Olá pessoal, mais uma vez estou aqui para compartilhar com vocês um vídeo. E esse vídeo eu trago o significado de sonhar com melancia. Se você teve esse tipo de sonho ou deseja compreender o significado, assista esse vídeo. Vamos ao nosso assunto. Esse tipo de sonho é muito promissor, uma vez que a melancia é símbolo de prosperidade, alegria e abundância. Então se alegre ao sonhar com essa fruta, pois os bons ventos estão soprando a seu favor, principalmente se no sonho você comia melancia, pois simboliza situações que podem lhe proporcionar momentos especiais e memoráveis. Na vida sentimental, ele traz bom presságio, pois se você está solteiro ou solteira, se prepare porque um grande amor vai pintar na sua vida e será capaz de lhe proporcionar muita felicidade. Mas se você está em um relacionamento, esse sonho vem reforçar que a sua vida amorosa está no caminho certo e que esse relacionamento pode se tornar intenso a cada dia. Ainda, sonhar com melancia pode refletir uma fase positiva na sua vida, na qual você se sente satisfeito, satisfeita com o que possui e com os acontecimentos vivenciados. Esse sonho também pode apresentar outro significado, a saber, se a melancia estava fatiada, simboliza a importância de comunhão e da partilha entre as pessoas. Esse sonho indica que você está praticando essas ações ou precisa praticá-las. Quem sabe ao seu redor não existe alguém que esteja precisando de você, seja de um abraço, de uma palavra amiga ou um conselho. Portanto, se atente para isso, já que fazer o bem faz bem. Todavia, se a melancia que surgiu no seu sonho era de tamanho pequeno, mostra que na vida real existe alguma situação que precisa ser resolvida, talvez algum conflito gerado no seio familiar ou no trabalho. Passe isso a limpo e siga sua caminhada de cabeça erguida e em paz. Logo, se a melancia era grande, revela que você precisa focar mais em situações que possam lhe promover felicidade e satisfação pessoal. Nada melhor do que estar de bem com a vida e fazendo as coisas que possam lhe trazer alegria e realização pessoal e profissional. Esse aí para você é o significado de sonhar com melancia. Espero ter lhe ajudado com essas informações. Deixe o seu like, comente, compartilhe esse canal com seus amigos. E se você ainda não se inscreveu, aproveita, se inscreva e acompanhe as nossas interpretações diárias. Muito obrigada pela sua visita, lhe desejo ótimos sonhos e volte outras vezes.